Nosso convidado hoje aqui para essa primeira entrevista é o candidato pelo PR de Morro da Fumaça, Rodrigo Lorenzi. Bom dia, Rodrigo. Bom dia, Beto. Bom dia, telespectadores da TV RSul, TV comunitária. É com muita honra que eu volto aqui, né, para mais um programa ao vivo pela internet. Isso é interessante, esse tipo de programa é interessante porque disponibiliza e possibilita que os partidos menores tenham mais tempo, né, de mídia, tenham mais tempo de exposição para realmente mostrar que os partidos pequenos, na verdade, eles não são pequenos. Eles são muito grandes, são enormes, têm bastante conteúdo e têm bastante coisa boa para mostrar. É isso aí, obrigado. Uma perguntinha, quem é Rodrigo Lorenzi e de onde vem? Rodrigo Lorenzi, advogado, né? Eu sou advogado já fazem 6 anos. Antes de ser advogado, eu trabalhava junto ao Tribunal de Justiça e alguns escritórios de advocacia. Antes disso, eu trabalhei numa empresa de informática da família, né? A gente fazia o atendimento nas indústrias com software de empresa de confecção. Antes disso, eu era web designer e webmaster, desenvolvia sites de internet. Antes disso, eu montava computadores. Antes disso, eu trabalhava como office boy. Então, foi, né, a maioria das coisas foi junto à família, né, parentes, as coisas assim. Mas sempre como se fosse praticamente um estágio para aprender. Porque antigamente não tinha essas coisas de curso profissionalizante, essas coisas assim. Eu não tinha também muito acesso, né, à indústria, porque eu estudava praticamente em período integral. Eu ficava meio período trabalhando e os outros 2 períodos estudando. Então foi mais ou menos assim. Essa foi a minha trajetória. Enquanto eu sou advogado, né, nesses últimos 7 anos a gente veio com projetos de cidadania, projetos do Dia da Cidadania, junto, projetos de palestra sobre vários temas, direito de família, previdenciário, trabalho, consumidor, civil, tributário, todos os temas em palestras junto à Associação de Moradores, Conselho Local de Saúde. Né, estivemos em várias comunidades também ajudando e colaborando para que elas conseguissem recursos para conseguir viver de forma digna. Tudo isso por quê?
Porque o papel do advogado é esse, é administrar a justiça. Né? A gente é advogado particular, mas chega um momento em que a gente pega uma causa, né? Se realmente se identifica com algum tipo de causa e defende a comunidade. Então a gente vem fazendo esse trabalho há muito tempo. Então, para finalizar, eu sou pós-graduado em Direito Ambiental. Né, tenho uma gama aí de certificados de vários cursos e seminários e congressos que eu participei. Um deles, inclusive, foi sobre direito eleitoral, a nova legislação. Por isso que a gente conseguiu vir tão rápido, ser o primeiro a registrar ata de convenção, o primeiro a registrar os candidatos. Então é isso. Esse é o Rodrigo. Rodrigo, porque só lembrando a você que está aí nos assistindo e nos ouvindo, tanto pela rádio como pela TV, lembrando que essa entrevista está sendo gravada e será disponibilizada aqui no nosso canal. Hoje nós estamos então com a TV RSU pelo Facebook também. Você vai lá no Facebook TV RSU Comunitária, tem um player escrito Ciclone. Você clica em cima e está assistindo a nossa TV. No rádio é coisa semelhante, está lá na nossa página principal também. E no Facebook, Beto Madeira. Então, essa entrevista será disponibilizada, então, onde você possa estar assistindo diversas vezes, quanto você quiser. Estará também no site www.tvrsul.com.br, lá na seção de vídeos. E também na nossa programação, hoje às 5 horas da tarde, nós estaremos repetindo aí na nossa telinha do Facebook, para que você não perca nenhum momento dessa entrevista, e assim sucessivamente as outras entrevistas terão o mesmo procedimento. Rodrigo, por que, antes de nós começarmos, passava ali os 20 minutos da entrevista, por que ser candidato a prefeito em Morro da Fumaça? Isso volta à questão do meu histórico. Como eu fiz todos esses trabalhos junto à comunidade, chegou um momento em que, depois de reiteradas vezes a gente pedindo uma resposta à administração pública e diversas promessas de que seriam tomadas medidas, feitos projetos e atividades, eu percebi que não bastava só pedir. Chegou um momento em que, dada toda a situação, eu já estava ficando cansado. Eu ia desistir realmente, eu disse assim, ó, não dá mais. A gente está correndo, está lutando, está fazendo as coisas. Tem vários projetos bons em Morro da Fumaça por pessoas que não estão cobrando nada por esses projetos. É apresentado para a administração, para os equipamentos públicos, secretarias, né? E o pessoal, não me traz mais problema, já tem muita coisa. Então é complicado assim. A gente se esforça, quer fazer as coisas, só que, está faltando recurso, falta tempo, falta pessoal, tá difícil. Então assim, ó, eu disse assim, é impossível, a gente tem que mudar isso. Então isso meio que me revoltou. Aí eu tava prestando assessoria jurídica para um partido, que é o PR. Acabei me identificando, vi que o pessoal realmente é honesto, o pessoal de boa índole, né? Eu tenho certeza, e eu conheço as pessoas que eles sabem que não iriam me decepcionar, até porque eu prometi a eles que se alguém cometesse alguma irregularidade ou trabalhasse em campanha contra o nosso próprio partido, a gente iria excluir, cortar a pessoa do partido. Pode estar no meio da candidatura, a gente tira o cara fora. Esse tipo de comportamento não é um comportamento honroso. A pessoa tem que ter palavra. Então assim, foi dessa forma que a gente entrou, né? Decidimos ir chapa pura, manter a palavra, não ter coligação, para a gente conseguir ter autonomia, para quando chegar alguém, a gente disser assim, ó, dá, não dá, mas tu pode fazer isso e aquilo, e a gente vai te ajudar a conseguir fazer isso. Entendeu? Não deixar a pessoa sozinha, não deixar um projeto sem resposta, e se tu não conseguir resolver, dá uma outra solução. Muito bem, olha, essas mesmas perguntas que eu estou fazendo aqui antes das perguntas e respostas serão feitas também a todos os candidatos na mesma proporção. Pois bem,
Doutor Rodrigo, vamos começar. O Harley começa então agora a marcar candidato. O Harley começa a marcar os 20 minutos. Por favor, aqui nesse recipiente que você está vendo estão as perguntas. O doutor Rodrigo ou o candidato Rodrigo Lorenzi estará pegando uma das perguntas aqui, já passando para o Harley. O Harley estará fazendo então, lendo a pergunta e o candidato respondendo. Rodrigo, por favor, pode tirar a primeira pergunta. Muito bem, passando lá para o Halia. Lembrando a você que a programação, nesse momento, a programação está sendo transmitida ao vivo aqui pela TVR Sul, tanto pela nossa telinha aqui com som e imagem, como também pela nossa rádio. Então, você é nosso convidado a participar aqui da nossa programação e principalmente acompanhar a entrevista para que você possa fazer uma boa projeção, um bom julgamento, uma boa avaliação sobre as propostas de cada candidato em relação a diversos temas. Muito bem, Halia, bom dia. Opa, fechou aí o microfone? Deu? Bom dia, Beto. Agora sim. Tive que dar uma reiniciada aqui no microfone, mas já foi. O Halley vai ficar em off, não tem problema, ele vai fazer as perguntas. Bom dia, Beto. Bom dia ao candidato. Bom dia, Halley. Rodrigo. Vou agora à primeira pergunta, que é na área da cultura. De fato, em Morro da Fumaça, a cultura parece não ser prioridade com os nossos governantes. Entra governo e sai governo, e o que vemos são as costumeiras ações festivas em épocas comemorativas sem continuidade ou projetos culturais relevantes. De que forma seu governo municipal irá tratar desta situação? Então, o nosso plano de governo está na gráfica nesse exato momento, ele vai ficar disponível ali por quarta e quinta-feira. Esse é o plano de governo. Tá, aqui está o esboço, dá uma aproximada aqui para vocês. Isso. Aí. Então assim, ó, nós temos aqui, dentro do que a gente chamaria, né, de educação, porque pensamos em uma redução de secretarias, tá? Uhum. Reduzindo elas para quatro secretarias. Com relação à cultura e turismo, temos aqui três pontos, né? Primeiro, resgatar a cultura e identidade local, incentivar as associações e apoiar eventos culturais. Uhum. Isso é plano de governo. Né? Claro que tem todo um outro estudo por cima disso, que abrange vários outros temas dentro desse tópico. Também, inserir o Morro da Fumaça no roteiro turístico em Cantos do Sul, da Santur. E, inclusive, incentivar e apoiar o agroturismo, o enoturismo, o turismo religioso. Essas são coisas básicas. Também tem a questão dos museus, da Casa de Cultura. Tem, só para ter uma ideia, em todas as visitas que a gente está fazendo, eu conheci pessoas sensacionais que têm coisas históricas. Coisas históricas, a primeira calculadora do município. O primeiro recibo feito de uma empresa com relação à prefeitura, entendeu? Então, assim, ó, tem gente que tem vários documentos que seria interessante estar divulgando. Isso é cultura também. A gente também tem que trazer, tem profissionais da música no município, tem que desenvolver isso. Tem que ter uma casa de cultura, o pessoal aprender a tocar violão, teclado, piano, baixo, bateria, para a gente conseguir começar a desenvolver um pouco da cultura e sair um pouco daquele... dar aquele tempinho para o jovem, né? Uhum. Sair das ruas. Muito bem, olha, lembrando que nesse período de 20 minutos o candidato ele pode se alongar mais numa pergunta ou respondê-la mais rápido, fica a critério dele, não a critério da direção. É bem espontâneo, simplesmente o candidato terá que cumprir nesses 20 minutos responder o número de perguntas suficiente. Vamos então à próxima pergunta, doutor Rodrigo. Ou candidato Rodrigo. Muito bem, estamos entrevistando o candidato Rodrigo Lorenzi pelo PR de Morro da Fumaça, estamos ao vivo, lembrando que essa entrevista será reproduzida hoje às 5 horas da tarde, aqui às 17 horas, aqui na nossa TV e rádio MF Sul, e igualmente serão com os outros candidatos. Vamos lá, pergunta, Halley. A próxima pergunta é referente à área da educação. Na área da educação, vemos que as escolas estão em boa situação, com espaço físico melhorado, inclusive em muitos lugares já foram implantados ginásios de esportes. No entanto, os maiores problemas vêm da área social. Muitos profissionais detêm sérias dificuldades para lidar com uma demanda exagerada de problemas educacionais que surgem, vindos de dentro das famílias dos alunos.
Qual a sua opinião e o que fazer em relação a esse problema, não apenas a essa questão, mas também a área da educação como num todo? Voltamos aqui, então, no plano de governo que a gente desenvolveu. Dentro da educação, nós temos aqui 4 tópicos que são os tópicos que poderiam já dar uma amenizada nessa situação. Que seria o quê? Creches com funcionamento nos períodos de férias. Ou seja, as mães que precisam trabalhar não teriam que largar o serviço ou ficar revezando entre elas. Parcerias com entidades promotoras de cursos técnicos profissionalizantes e superiores. Né? Oportunizar melhores condições aos professores e alunos em prol da qualificação de ensino. O que, que seria esse último item? Né? Quando candidato, né, a partir do momento que lancei o meu nome como candidato, muita gente, muita empresa veio me procurar para apresentar projetos, ideias, dizendo que o nosso nome estava em evidência. Então, eu, com bastante paciência, escutei todas essas ideias, né, para poder realmente agregar mais isso, para ter mais conhecimento e realmente verificar se realmente é palpável. Então, tem projetos que vêm de uma forma e com um material de ensino particular, de nível de ensino particular, mas adaptado para a escola pública. Com material de apoio, com apoio para os professores, com um sistema que verifica a capacidade do aluno a cada 6 meses, com um sistema que verifica a situação de cada aluno dentro de cada matéria e qual a situação dentro do colégio. Entendeu? Então, existem sim recursos para tu conseguir controlar melhor o teu rendimento, como se fosse uma empresa. Hoje não se tem isso. Hoje se tem um controle, que é um controle normal, né? Mas não um controle sistematizado e informatizado. Eu acho que seria interessante esse tipo de aplicação, né? Só que para isso, como se tratam de empresas privadas, teria que ser aberto, né, um pregão eletrônico e verificar quais que seriam competentes e outras coisas assim. A defasagem no salário dos professores, a falta de material de qualidade para os alunos estarem trabalhando. Não adianta criar uma obra gigantesca e bonita e não ter o equipamento funcionando. Nós não estamos em concurso de beleza, nós estamos falando de administração pública. Muito bem, vamos então à próxima pergunta, candidato. Vamos lá. Lembrando a você que estamos ao vivo aqui na TV RSU e na rádio MFSU de Morro da Fumaça. Rallian para a próxima pergunta. A próxima pergunta é em relação ao meio ambiente. Qual a sua opinião em relação ao meio ambiente de maneira geral e quais as propostas nessa área? Candidato. Eu, como pós-graduado em Direito Ambiental, falaria assim: o meio ambiente, ele não se trata só de vegetação. O meio ambiente se trata de vizinhança, se trata do carro de som na rua, né? Se tratam de diversas outras coisas. Mas, de uma maneira geral, né, voltando, como a gente planejou, fizemos durante pelo menos um ano um estudo grande sobre isso, nós temos 4 pontos dentro do nosso plano de governo. Incentivar novos projetos de recuperação ambiental, programas de conscientização e preservação ambiental, otimização de horto florestal para compensação ambiental, paisagismo de rótulas, canteiros, praças, estabelecimentos públicos, e conscientizar e implantar um programa de coleta seletiva de resíduos sólidos. É aquele famoso cascão, esse último. A questão do horto florestal seria realmente ter de onde tirar, né, as plantas e legumes, verduras, frutas, para conseguir estar dando para a comunidade fazer o seu localzinho ali de plantio, tirar alguma coisa. Eu vejo que em vários locais as pessoas utilizam canteiros de estrada próximos a rios, próximas a rodovias, para conseguir fazer a sua hortinha, né? Seria interessante se tivesse um apoio da prefeitura nesse sentido, que disponibilizasse alguma área para que as pessoas da vizinhança, do bairro, pudessem compartilhar entre si, né? Para conseguir mudar essa cultura e o pessoal começar a participar, virar amigo, todo mundo, entendeu?
vamos dividir a horta, vamos plantar lá, nesse dia tu faz isso, vamos fazer um churrasco, alguma coisa. O pessoal se divertir, mudar, sair, ter um lugar para sair. Não tem uma praça, não tem nada. A gente tem essa ideia de desenvolver isso, ter praças qualificadas com bancos, pegar as margens de rios e colocar uns banquinhos, algumas coisas e, é claro, retirar o esgoto de lá, obviamente, mas dá uma qualidade de vida. Hoje as pessoas elas têm 2, 3 tijolos assim perto da calçada e deu. Muito bem, vamos à próxima pergunta. Então, Rodrigo, por favor, estamos entrevistando então hoje aqui o candidato a prefeito pelo PR, Rodrigo Lorenzi, e a mesma agenda que está acontecendo aqui hoje será, já foram apresentados para os outros candidatos e em breve estarão aqui também para responder as perguntas feitas aqui pela redação. Muito bem, vamos lá com o Rally, a próxima pergunta. Bom, a próxima pergunta é em relação à ação comunitária. Em nossa cidade existem diversas entidades comunitárias que realizam ações beneficentes. Quais as formas de incentivo o seu governo irá oferecer às mesmas? Por favor, candidato. As formas de incentivos elas podem ser as mais diversas, né? E quando a gente fala em ações comunitárias, a gente não fala especificamente da comunidade. A gente fala também de igrejas, empresas, associações, ONGs. Então assim, ó, a nossa ideia é democratizar isso. Toda igreja vai ter um espaço para fazer o seu evento, toda ONG vai ter o seu espaço para fazer o seu evento, toda associação vai ter o seu espaço para fazer o evento, né? Por exemplo, a questão do pessoal que faz artesanato, cadê o espaço para eles venderem o artesanato? A gente tem que começar a pensar nas pessoas e não só pensar na questão de como vamos governar, mas sim como as pessoas querem que seja governado. Então, com relação à estrutura, né, temos o planejamento de adquirir a estrutura, que serão aquelas tendas, né, e ter um pessoal aí que possa desmontar e montar esse equipamento, porque a tenda ela não é tão cara quanto o aluguel dela é. E se tu tem o equipamento, tu pode ficar migrando ele em vários eventos e durante o ano inteiro. Isso não gera um custo, não tem que fazer licitação, é só o próprio pessoal da prefeitura que vai modificar. Então a questão de estrutura, questão de energia, a questão de apoio, de alguma forma, com toda certeza a gente vai estar colaborando, né? A questão financeira a gente não pode estar falando sobre isso nesse momento, até porque eu não sei qual é a realidade da prefeitura, eu não sei se está devendo milhões, se não está devendo nada, né? Eu não sei como que estão as associações e as entidades, eu tenho que verificar se realmente está tudo certinho, está em dia. Então tem uma série de requisitos para tu liberar dinheiro. Não pode estar devendo, tem que estar com o imposto de renda, declaração junto à Receita Federal, tudo certinho. Entendeu? Então tem uma série de coisas que tem que ser respeitada, assim como uma licitação deve ser respeitada. Muito bem. Vamos à próxima pergunta, então, candidato. Estamos conversando, então, hoje, a nossa entrevista hoje é com o candidato Rodrigo Lorenzi, do PR de Morro da Fumaça. Vamos lá, o Rally, a próxima pergunta. Bom, a próxima. Opa, vamos lá. Você bom, quer? Agora sim. A próxima pergunta ela é novamente referente à área do meio ambiente. A nossa cidade há décadas vem sendo considerada uma das cidades mais poluídas da região. Quais as propostas para melhorar esta situação? O que vocês pretendem fazer em relação aos entulhos de lixo presentes na cidade? Bom, a gente já falou em relação aos entulhos, né? Uhum. Temos um projeto licitado. A empresa, em primeiro lugar, a gente vai tirar essa questão de pregão presencial e carta convite. Tudo vai ser feito por meio de pregão eletrônico e vai estar aberto na internet quem quiser participar. Então, só nisso a gente vai ter uma redução de uns 30% no valor das coisas e dos serviços. Tá? Em segundo ponto, a partir desse momento, a gente vai abrir uma licitação por meio de pregão eletrônico. As empresas vão apresentar propostas delas e vão disponibilizar o que seria o cascão. E ficariam cada um em áreas e estratégias dos bairros. Ah, mas não adianta, porque vocês tiram e limpam ali o cascão na quinta-feira,
No outro dia está tudo sujo de novo. Tudo bem? O cascão vai estar lá no outro dia. É para isso que a gente vai contratar o serviço? Para ter uma assistência em período continuado, não só para ficar uma vez e depois faltar um mês. Não é para ficar... Vai ter o cascão, o pessoal vai, depois de um tempo, se acostumar e vai parar de colocar várias coisas empilhadas. Vão esperar, ó, vai esvaziar hoje. Então, como já está cheio, vou deixar para levar amanhã. Então, é uma questão de cultura, educação. Só que se não tivesse recurso, ninguém vai aprender. Bacana. Então, vamos à próxima pergunta, por favor, candidato. Olha, lembrando você que esse programa está sendo ao vivo e será disponibilizado aqui na rede, nos Facebooks, no site www.tvsul.com.br e na nossa rádio também, MF Sul. Então, nesse momento estamos também pelo site e também pelo Facebook. Tanto você entra no Beto Madeira como no TV Sul Comunitário, você poderá assistir a entrevista ao vivo. Vamos lá, a próxima pergunta com Rália. A próxima pergunta é em relação à segurança pública. Morro da Fumaça, há muito tempo, vem sofrendo com a falta de segurança pública. Roubos a bancos, lojas e residências, aumento do tráfico e uso de drogas e outras violências. Quais ações para resolver esse problema? Candidato. Voltando ao plano de governo. Segurança. Hoje, a Polícia Militar conta com um convênio que se chama Rádio Patrulha. Tá? Eles recebem algo em torno de R$4.000, um pouquinho mais, para conseguir pagar alimentação, botar gasolina, manter, fazer as reformas dentro do batalhão. Isso não necessariamente a prefeitura teria que ajudar, né? Mas, do meu ponto de vista, deveria sim, e deveria honrar com os pagamentos de forma continuada também, pagar em dia, porque é a mesma coisa que pagar a pensão para um filho. Se pagar no dia 5 e no outro falhar no dia 5, a criança vai ficar uma semana, duas sem comer. Então é mais ou menos assim com a questão da Polícia Militar. Tem que ser correto. Pagamento religioso, da forma correta. Tem que ir lá e perguntar o que vocês estão precisando. Vamos modificar os convênios para vocês conseguirem comprar os armamentos. Ah, agora que o convênio foi modificado, toma aqui a verba, porque a gente tinha conversado e tinha prometido. Entendeu? São coisas assim. Seria honrar a palavra, fazer com que o aparelhamento da Polícia Militar funcione. Isso seria um dos primeiros tópicos. O segundo seria a questão do programa de monitoramento por câmeras em pontos estratégicos. Né? Já tem o Bem TV, só que as câmeras custam em média uns R$20.000, R$15.000 cada uma. É oneroso. Nós vamos ter que fornecer, caso eleito, né? A prefeitura tem que fornecer um funcionário como estagiário para a Polícia Militar para ele estar verificando essas câmeras. E só que em um outro ponto existe um programa que se chama Vizinho Solidário, que as pessoas nas comunidades elas podem se unir e comprar suas próprias câmeras e depois disponibilizar a imagem, se necessário, para uma investigação da Polícia Civil. Então tem vários recursos, tem vários projetos, inclusive mais de 6 meses atrás, eu era presidente do CONSEG, Conselho de Segurança, e eu estive indo em todos os bairros verificando todas as situações. A questão do problema de drogas é uma questão não só de segurança, mas de saúde pública. Tá, o negócio saiu do controle, está feio. Tem praticamente em todos os bairros aí alguma boca de fumo, como o pessoal fala, né? Algum traficante, alguma coisa assim. Né, não é explícito, não é aquela coisa de Rio de Janeiro, mas tem. Isso é, em parte, eu diria que é revoltante, né, e em outra parte eu diria que dá um medo, né, um certo medo, uma apreensão. Com relação aí a segurança em geral, o que precisa mais é ter mais atenção, e por isso, dentro do quesito infraestrutura, a gente colocou, vai ter um pessoal trabalhando especificamente para a segurança em Morro da Fumaça, pela primeira vez. Muito bem, dá tempo para mais? Encerrou? Encerrou, então? Bom, pois bem, gente, eu quero lembrar você que nós vamos às considerações finais com o candidato Rodrigo Lourenço, do PR, mas quero lembrar
A você que tinha pergunta aqui relacionada à educação, ao transporte público, ao esporte, infelizmente não deu tempo, mas nós iremos fazer uma próxima rodada e essas perguntas, certamente que não foram respondidas aqui, nós iremos selecioná-las para que o candidato tenha oportunidade de respondê-las. Então, essa é a primeira rodada, até a eleição estaremos fazendo mais uma rodada com os candidatos a prefeito. Dr. Rodrigo, as suas considerações finais. Eu estou muito feliz, como eu disse, é um momento histórico, né, em Mão da Fumaça. Um partido novo, com pessoas novas, com ideias novas. E é muito bom saber que todo mundo está se disponibilizando para nos dar o mesmo tempo que os outros, ter a chance de responder as perguntas e mostrar que a gente tem conhecimento. Eu estou muito, mas muito feliz mesmo, né? Eu acredito na... no potencial dos eleitores, acredito no potencial também do nosso partido. Eu agradeço, muito obrigado. Só para mostrar aqui, pessoal, tinha mais tudo isso aqui de pergunta. Ó. É verdade. É, eu não fazia ideia do que era. Fiquei meio assustado aí, tinha umas perguntas meio cabeludas, mas vamos lá. É para isso que a gente está aqui. Se quer ser candidato, tem que ter conhecimento. Não deve vir despreparado. Deve respeitar você. Abraço. Muito bem, muito obrigado ao Halley, muito obrigado, claro, ao candidato Rodrigo Lourenço, muito obrigado por ter vindo, iremos novamente convidá-lo novamente para vir aqui. Muito obrigado ao Halley que esteve aqui, então, nos auxiliando. Muito obrigado, eu quero mandar um abraço aqui, o engenheiro, o agrônomo Jean Carlos Carrara, que está no nosso estúdio. E eu vou ficando por aqui, nós vamos ficando por aqui com o programa Beto Madeira, nesse programa especial com entrevistas com os candidatos, né, começando hoje uma série de entrevistas com os candidatos a prefeito e também os vice-prefeitos também serão nosso convidado para vir aqui. Eu fico por aqui. Volto amanhã com a programação normal. Um grande abraço. Até lá.